che chiama un danke, natura ma giorna e persona di cuido qua hasi uso cava di esaki e bin e a tuma un derecho que mucha tin. Tu lo cual cono sta haciendo sta basare per derecho de mucha sta ancrada en derecho la ni mucha articolo 28 pisa e mucha tin derecho de educación. E ya cava no ya mas no sabiva de un temporada que me mucha no tava escuela. Passo in ting un cats e mucho nova escola su di uniform ofe mucho nova escola su di medio pa hiba e mucho school agora que nós vive de un comunidad que mina conjunto nosso sorpa nosso mucho nan por así uso di derecho de llega escola que e así uso optimal di je de nos caso co am explica de transporte escolar pero de caso mi colega nanda va explica te en medio nan que mucho mestier tame pe porta efectivo na escola tabesen deve ser nos que evitar turma maior com noa of pessoa de cuido com noa acercar ainda para si uso de direito aqui bem passe um nota pedir para bem pedir um curso com nota normal então um curso mais normal com si é bom mestre e ajuda para muita porta minha na escola lá que nós fazemos isso já tu ainda me queria a Cuba com a baico e acolhida de saque durante die ano passado. Mi provincia è parte di trasporto scolare, non so se l'anno passato non si è ganato 595. Ho venuto molto in quasi uso di sacchi, net non sono arrivati 600, però non si è capito che ci sono trasportisti che non si sono che ci sono bus, non si sono non si è sufficiente che mi hanno detto che è buono, per lo quale non si mira l'anno passato, però non si è incoraggiato se tu rende che ti mestiere sacchi. Bem inscrever, bem registrar, assim, uso de e tem algo também com, não menciono ainda, houve gasto não para nós para que tribo de e gasto não para, muito não para a área de praia, está $24 para ano, para o promeio, Deus, foi o gesto da escola começar até julho outro ano, agora a escola faz canse, todo dia de escola, é muito direito de poder transportar $24 para ano, para o promeio. E di 2 o 3 euro che abbiamo di maggior persona di cuido che paga $10 per anno e per giovani di area e molti di area di rincon e conta e conta $10 per anno per promedio e è una spesa che abbiamo di persona di cuido di spesa promedio che paga $6 per anno.